Senhor Kenzie, tem uma proposta irresistível para o senhor. Troca o butico do Mailin pela minha irmã e um Chevette 69 tunado. Pense a respeito, não precisa responder agora. Apenas finja um espirro. Abraço. Django, troca pique? Troco. Tá, vamos lá, hein, mano. Jogue na minha papai. Um segundo. Pô, de Ramos, viu, galera? Deu vontade aqui. Mano, acho que Ramos aqui foi um péssimo pick, viu, galera? Pô, vai ter Zeri com Yuumi, né, mano? O pick de Gwen foi bom contra Ramos, hein, velho? Mano, tá. Esse jogo vai ser muito difícil, galera. Acho que meu pick não foi dos melhores, hein? Mas é só, acho que não fedar o early game, conseguir fazer um full clear, né? Deixar meu time escalando, nós escala legal, eles também escala legal, né, velho? Puta merda. E eu tô de flash ainda, era pra estar de fantasma, mano. Vou mandar um sem lixo aqui pros caras, mano. Quero lixo não. Lord, você geralmente starta sem lixo também, mano? Queria saber essa, hein? Ó, eu curto startar galinha, mano, porque esse jogo eu sei que eu vou precisar farmar muito, né, mano? Então, startando galinha, eu faço ela nascer mais rápido, né? Vai ser o primeiro campo a nascer aqui. Aí eu consigo ainda fazer três campos descendo pro bot. Eu fico olhando o bot, como que tá a situação lá. Se der pra gankar bot, nós já emenda o gank, mano. E é isso, né? Ó, o jeito que tá a bot, eu já acho que não dá pra ir lá não, Botafé. Milho deve ser bom com Ramos. Deve ser bom contra, mano. O cara deve cancelar os bagulhos do CC tudo, né? Ó, Kha'Zicão pra cima, três campos. O bot tá suave. Vamos ver se ele vai pro red. Vai, do jeito que tá andando já fala, né? Então, um gank pode ser na Fiora, ó. Mesma coisa aqui, ó, galera. Vou fazer o campo solo primeiro, pra depois fazer o buff, né, mano? Eu quero que esses campos nasçam mais rápido. Essa é a parada, né, mano? E o Kha'Zix pode gankar agora, ó. Deixa eu ver se eu vou lá. Pô, não, eu não queria comprar o 2v2, Botafé. Que isso, galera? O Tomatão tá distribuindo, é isso? Mano, que merda. Eu tô apreensivo. Eu não sei se eu posso pegar esse Saranguejo. Melhor não, mano. Melhor não, melhor não. A única lane que eu posso pegar Aronguejo é na parte de baixo por causa da bot lane, ó, velho. Eu só quero pegar esse aqui e ficar as pampas. A Ziggs tá por aqui. Ou deu B, né? Pô, seria muito pica se eu tivesse o Ward, velho. Olha lá, revelei ele pelo menos. Tá resetado e é isso. Valeu, Elbira. Obrigado pelo sub aí também, viu, papai? Cuidado, bot. Já tô gostando, mano. Se o jogo ficar assim no early game, ó, tô amando, velho. Eu sei que eu não ganho esse começo aí do Kha'Zicão, só fico divas. Tem que correr pra dar cover bot agora, velho. Olha lá, que eu falei que eu tinha que ir bot mais rápido possível, velho. Caralho, bot lane, é isso mesmo, velho? Stunou? Stunou? E aí, mano, é porque milho é roubado que minha bot lane fez isso, velho? E o Aferus deve ter jogado direitinho também, né? Caramba, minha bot lane é boa, mano. Dá outra cara pro jogo quando a bot lane sabe jogar, né, velho? Outra vibe, mano, pra partida, velho. O game fica fácil, Botafé, velho. Tá, e minha bot lane aparenta jogar direitinho também. É só ficar pela parte de baixo que o jogo é nosso, mano. E bizarro, hein, galera? 6 minutos de jogo, os caras pegou três barricadas, mano. Só com uma kill, velho. Se o Kha'Zicão não conseguir criar nada, mano, tá ótimo, mano. E o boneco do cara é assassino, não faz nada no começo. Então, late game aí que ele não arruma nada, né? Olha lá, tá lá no Drake se pá, hein, mano. Não apareceu até agora, a bot lane miou. E o milho até agora dando cover pro mid. Olha esse time jogando, hein, velho. Vou só pegar minha bota e vou bot pela lane de novo, velho. Agora nível 6 talvez eu jogo, né? Bom, velho, não sei se eu checo. Não sei se eu checo os objetivos ou só faço o clear, velho. Se pá que se eu fizer clear, de só ficar atrás da bot lane aqui já é o suficiente, mano. Opa, pinkzinha, Kha'Zix top. Então eu posso fazer dragão. Vou daivar a bot, hein, mano. Rapaz, que vontade de daivar a bot, hein, velho. Mas aqui nós faz o safe também no Drake, tá ligado, velho? Ó, o mid deles miou, então talvez o dive bot era perigoso. A wave crashando agora. Eles estão sem o jungle. Não, faz só graça eu, hein. Merda, o dragão que eu fiz tava fazendo com todo o custo, resetou, velho. Tá, teve flash de alguém ali, se pá, galera. Alguém viu se teve um flash, velho? Coisa linda. Ó, o Kha'Zix lá na minha jungle, hein, mano. Ó, o Kha'Zicão ali, hein, mano. Como é que nós para ele?
Peraí, só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ah! E não tem campo pra roubar aqui, Merlin. Vai sobrar só o lobo. Opa! O build. Pega isso aqui e já vou punir bot ali. Acredita que acontece, mano. Sensação de que nós não vai matar esse cara, velho. Vou usar tudo aqui e tentar dar insec nele. Aí, ó. Tá, top vai cair, não tem o que fazer. Deixa eu ver, Fiorinha tá segurando do jeito que dá, né? Bot lane os caras aqui leva. Eu dobei e vou lá, vamos ver. Bom, acho que eu continuo givando essa Fiora ainda, hein, velho. Na minha cabeça a gameplay é só com a bot lane, tá ligado, velho? Eu acho que eu farmo de baixo pra cima, meu bot reseta e vai pro top. E nós pega a barricada top, hein, mano. É isso. Pedi pra deixar a bot lane top aqui pra Fiora. Vamos ver se ele vai entrar na mesma folha que nós, né? E essa Fiora tem que saber ser o weak side, galera, tá ligado? A gameplay tá nítida, que é só com a nossa bot lane, mano. Ó, as 4 kills, né? Tá na parte do bot, ó, mano. Eu participei de 3, é só dar moral pra eles, é isso, né? Vamos ver se ele vai ter cabeça pra sustentar o rolê, né? Pô, eu posso matar a bot com ele, talvez, velho. E olha o Vlad pingando, né, galera? O que vocês acham desse Vlad pingando? Pode ir, amigão. Eu tô punindo as spells desse cara aqui. Aí. Pega essa killzinha. E eu preciso... Zanambé. Kazikão ficou fudido, hein, dog? E tem um Yone me fechando, velho. Sai, sai, sai. Meu Deus, ele não viu o Yone. Meu Deus, ele não viu. Morri. Podia só ter lutado antes, hein, aí. Pô, era legal eu dar um Bzinho canalha aqui, hein, véi. Mas startar o Drake Insta também é da hora, véi. Eu prefiro... vai ter pagode, galera. Pagodinho dos bons, tá? Vou vir na Gwen pra dar peel. Aí, é. Vai, eu tá assim não, filhão. Saiu vivo, vamos ver. Pega a gata, fedorenta. Mata a gata, fedida. Agora vamos embora. Morreu um ali, tô vivo. Tá, se eu pisar no rio sozinho, eu morro pro Kha'Zix, hein, mano. Tem que tomar cuidado. Vem cá, Milho, cheguei. Caralho, que Kha'Zix safado, velho. Tô com medo do cê não, viu, dog? Kha'Zix folgado, hein, mano. Ele tá lá roubando minha jungle, Botafé. Nossa, esse pack só faz essa bomba aqui mesmo, velho. Era legal tá perto do mid ali também, ó, pra não acontecer isso. Vamos ver. Beleza, se viraram. Esse cara é pique, hein. Achei que o cara ia givar, tá fazendo graça. Pera aí, doidão. Rai, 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 rai. Filho, presta atenção, ó. Joguinho bem calminho, né? Bem tranquilinho, mano. Ó, tem 10 kills, eu participei de 9. Pegamos 2 dragão, pegamos 2 arauto. Bem calminho, mano. É só não inventar moda, tá ligado? O nosso scaling é gostosinho, a bot lane é boa. Então só joga no tempo deles. Agora é usar esse arauto pra ter 2, hein, mano. Só não sei se vai ser com a Fiora, se vai ser com a bot lane. Acho que eu vou medir. Opa! Segurar esse cara por enquanto. O objetivo é proteger o Aphelios. Meu Deus, o Aphelios dá show pra frente, velho. Fica na frente pro cara acertar ult. Agrei legal, Aphelios. Aperta os botão, agrei legal. Dá um pulo no nada aqui só pra comemorar mesmo, ó. Toma. Usa arauto e dá GG. Acabou. Bem jogado, hein, galera. Olha lá. Sem estresse, tranquilinho, né? Respeitando o tempo. Sem inventar moda no early game, né, mano? Pá, tranquilinho. Vendo a lane que tava forte pra dar cover. Honra esse cara aqui, que esse cara joga direitinho, aí. 820 pontos, viu, galera? E subindo, mano. Vamos pra próxima aqui.